voltando a falar sobre xaropes para tosse seca. Já falei do SPEC, que é um xarope utilizado para tosse seca e tosse expectorante, beleza? Já falei do Brondilat, que é um xarope especificamente para tosse expectorante, com secreção. Agora vou falar sobre um xarope exclusivamente para tosse seca, que muitos de vocês já devem conhecer. COID-D, dexiclofeniramina mais betametasona, beleza? Criança, 2,5 ml 2 vezes ao dia. Adulto, copinho cheio, 2 vezes ao dia. Tratamento normalmente é 5 a 7 dias. 5 a 7 dias, beleza? COID-D. Se quiser entrar no meu grupo do Zap, uma consulta particular vitalícia, deixa seu número aqui embaixo.